E acabou de sair o trailer da Pequena Sereia, galera, 22h23, agora 10 da noite, e eu tô aqui pra poder gravar um react pra vocês. É claro que vocês sabem, quem já é do canal, quem não é, fique sabendo. Eu vou fazer esse primeiro react e depois eu vou trazer aquele desmontando o trailer, aquela análise completa que vocês gostam e que é um videozão que dura uma eternidade e que eu comento trecho por trecho e o que é que eu tô achando. No momento aqui vai ser o meu react e as primeiras impressões, e eu vou assistir com você aqui ao vivo. Então bora! Olha só, só não esquece o like, de se inscrever e torne-se membro, gente. É importante pro canal, enfim. É tudo isso que vocês já sabem. Vamos logo, porque eu tô louco pra ver como é que tá isso aqui, entendeu? É 3, é 2, é 1 e é play. Ih, querida! Caiu. É igual no desenho. Espera que caiu. Meu Deus do céu. Pegou. A música, a música, a música. Ai. Olha a grandiosidade do filme. Ah, Haley! You broke the rules. You went to the above world. A man was drowning. I had to save him. This obsession with humans has to stop. I just want to know more about them. Ariel, don't! Poor child. Oh, lá vem a Ursula. I can help you. You can't live in that world unless you become a human yourself. Is that even possible? It's what I'm here for. Ah, tá maravilhosa! Ai, meu Deus, estou muito emocionado. Eita! Something about you seems different. I can't quite figure it out. She got legs, you idiot. Olha como são os animais. Tá bonito. That doesn't make us enemies. Veja você. Tá lindo. Tá lindo, lindo, lindo. Assim, vou ser sincero aqui com vocês. Eu não sei o que eu esperava ver, mas de alguma maneira eu esperava que fosse mais emocionante. Eu não sei. É porque, bom, eu acredito que eles deram preferência para as partes que já estão com CGI ali melhor. Mas não sei, ficou para mim uma sensação assim. Amei o trailer, amei. Finalmente a gente viu, né, a movimentação real dela. Finalmente a gente teve a Úrsula, como é que vai ser. E aparentemente ela tá ali meio roxa, mas de alguma maneira parece... Não sei se a expectativa foi lindo, mas parece que não foi tão emocionante quanto eu achei que ia ser, sabe? Tipo, eu achei que ia ser uma coisa assim... E eu não sei. Gente, eu não vou mentir pra vocês, sabe? Tipo, eu já entrei nessa pilha de... Meu Deus, será que eu finjo que eu gosto de tudo pra evitar embate comigo? E aí, quando eu desligo a câmera, aí sim eu tenho a minha opinião real. E eu não quero fazer isso aqui no canal, eu não vou fazer isso com vocês. Comenta aí como é que vocês se sentiram, se vocês se emocionaram, se pra vocês foi 10/10, se foi emocionante, se foi demais e tudo e tal. Eu quero saber, entendeu? No entanto, vai sair a análise completa mesmo assim. A gente vai falar do quadro a quadro e vai ser tudo, hein? Vai ser tudo. Mas a Ursula, eu amei. Assim, a Melissa McCarthy. A Ariel tá muito Ariel, tá tudo muito legal, assim, tá tudo muito bonito. Eu acho que realmente foi a construção do trailer. Não é o meu trailer... Nossa... A construção do trailer. Não é o meu trailer preferido mediante a live actions, eu acho. Tô muito animado porque é a Pequena Sereia e eu quero ver como um todo como é que vai ser isso, como é que vai funcionar isso. Mas gostei, de um modo geral eu gostei. Me falem vocês o que é que vocês acharam. O vídeo hoje é mais curtinho porque, né, é um react, mas na terça-feira sai a análise completa. Então, voltem pra análise completa, eu vou assistir mais algumas vezes e vamos ver como é que vai ser tudo isso. Eu amo. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um beijo e até o próximo vídeo.